Califórnia. Wants to be king! Tudo pronto! São só 3 degraus pra entrar no reino. Filho de Ragnar. Eu parei de pensar como as outras pessoas pensam há muito tempo. Você tem que pensar como você pensa. Você precisa ter objetivo. Você precisa ser incansável. Toda vez que você gastar tempo com sentimentos negativos, toda vez que você gastar tempo com guerra interior, você tá perdendo resultado exterior. Sorte é método, meu amigo. Aplausos não podem nos parar. Críticas muito menos. Quem sempre acreditou, não dá seu primeiro milhão. Você é tudo que você sonhou.